You feel like summer days to me, warm tender sunny rays. I hope that we are meant to be. You say nothing at all we need, yet somehow I know your history. Oh, come what may, I'm ready. E bom dia, gente. Não sei que horas vocês estão assistindo isso, mas bom dia. Esse é o vlog de escrita que vocês tanto pediram. Nos outros vídeos vocês já demonstraram interesse por esse tipo de conteúdo, mostrando como é que é a minha rotina de escrita. Spoiler, não tem uma rotina, é no caos mesmo, é quando dá. Mas como vocês viram no começo desse vídeo, ontem eu fui no shopping pra tentar escrever um pouquinho lá, pra tentar me inspirar mais do que no meu quarto, que eu já fico o dia inteiro. Foi muito bom, escrever pra caramba, mas eu preciso terminar o meu livro, não só avançar nele e escrever. Eu preciso botar um fim ali naquela história que eu já estourei todos os prazos que eu nem tinha. Então, esse é o vídeo em que eu vou mostrar pra vocês um pouquinho de como que eu tô escrevendo, quais as técnicas aí que eu tô usando. Eu tô fazendo um sprint de escrita que eu vou mostrar pra vocês. E mostrar um pouquinho do meu dia também. Eu preciso ir na academia, no veterinário, e depois eu volto pra escrever e pra ler um livro que eu tenho que ler. Depois eu mostro que livro que é esse. E é isso, espero que gostem do vídeo. Não deixem de se inscrever no canal se vocês ainda não estão inscritos. I saw you singing in a photograph, but I never learned your name. Then it wasn't long I fell in love and hoped you'd feel the same. Agora que eu cheguei em casa, eu tenho um vídeo que eu preciso editar e tenho que preparar o vídeo que eu vou postar. Eu sempre gosto de postar com um pouco de calma pra não fazer besteira, ainda mais quando é publi. Mas eu não consigo fazer nada com a minha mesa bagunçada, e ela tá essa pequena grande zona que vocês podem ver, porque, enfim, ontem à noite eu não sei porque que eu deixei ela tão bagunçada. Então eu vou arrumar ela primeiro, depois eu paro pra fazer as minhas coisinhas com calma. Gente, eu sou 100% formiguinha, eu sempre preciso de uns docinhos pra comer enquanto eu trabalho. E esse foi seu de hoje, bolo de cenoura, e eu fiz um brigadeiro que tinha aqui. Ok, já editei os vídeos, já postei nas 54 redes que eu precisava postar. Tudo certo, agora só falta
ler o livro e escrever o meu livro. Duas tarefas, assim, básicas, aqueles, né? Mas eu vou mostrar pra vocês um pouquinho de como que eu tô me organizando com isso. Não tô, né, na verdade, né, que já era pra ter entregue, mas enfim. Como que eu tô fazendo pra ter um pouquinho mais de foco pra escrever? E eu tô fazendo sprints de escrita. Pra quem não sabe, sprint é um período de tempo determinado que você pega pra se concentrar numa tarefa específica e você sabe que você vai começar aquela tarefa, quando acabar aquele tempo, você vai parar de fazer essa tarefa e descansar por outro período de tempo menor. Nossa, que explicação confusa que eu fiz! Basicamente, o que eu faço é... escrevo ou faço o que eu tiver que fazer, por exemplo, ler o livro, por 25 minutos, descanso 5 minutos, escrevo por mais 25. Mas tem um vídeo no YouTube que tá me ajudando com isso, eu vou mostrar pra vocês. O vídeo é esse aqui, ó. Ele chama 2-Hour Immersive Writing Session for Deep Focus. E aí é o que? Esta abençoada dessa menina aqui, como é que é o nome dela? Abby alguma coisa. Ela fez um vídeo fazendo os sprints pra gente poder fazer também acompanhando ela. Então, foi exatamente isso que eu falei. Começa com... e é tudo assim, super aesthetic e cozy vibes. Então, começa com 25 minutos. Aí passam os 25 minutos aqui, cadê? Aí, quando acaba o tempo, vai acabar agora. Eu vou deixar o link do vídeo aqui na descrição desse vídeo. E ela já faz o break de 5 minutos. Ou seja, é só você ligar esse vídeo... E ser produtivo, e ser feliz. E eu amo que ela ainda vai fazer um chá. E toda vez eu fico morrendo de vontade de tomar esse chá dela. E aí eu vou fazer o meu chá também. Olha que gracinha. E eu deixei sem som pra não atrapalhar, mas tem uma musiquinha super gostosinha enquanto ela tá escrevendo, ó. Uma música bem vibes, assim, bem... sei lá, não sei como definir isso aqui. Nossa, eu quero uma luminária igual a dela. Nossa, onde que será que compra, né? Se alguém souber, pelo amor de Deus. E é isso, é assim que eu tô fazendo e geralmente eu coloco no... agora não sei se eu vou conseguir porque tem um gato, né? Geralmente é onde eu deixo meu iPad, mas eu coloco o iPad aqui com esse vídeo e é que eu vou escrevendo, mas como eu vou ler esse livro aqui, ó. Eu preciso ler esse livro aqui, Estupidamente Apaixonados, que é da série Clube do Livro dos Homens. Eu amo essa série e eu amei que tem um gatinho na capa. Ou seja, já estou 100% vendido. Gente, esse livro veio com os marcadores tão bonitinhos. Acho que eu mostrei, né, quando eu abri a caixa... Nossa, mas eu tô obcecado. Eu vou ler esse livro e enquanto eu estiver lendo o livro ainda dá pra deixar aqui no computador, mas quando eu for escrever, não. Então depois eu coloco aqui no iPad e escrevo. Enfim, eu vou fazer um ciclo de leitura, descansar, depois um ciclo de escrita, escrever, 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 descansar, depois ler mais. Provavelmente eu vou fazer isso duas vezes. Eu vou fazer o período desse vídeo duas vezes. Ele tem 2 horas... Então, pelas próximas 4 horas, estarei aqui. Tive que trocar de roupa porque tava muito calor e eu odeio sentir calor. E agora, teoricamente, eu deveria parar 5 minutos e depois escrever por mais 25. Mas acho que eu vou aproveitar essa pausinha pra comer e fazer uma pausa um pouco maior. E depois voltar e fazer os sprints certinhos pela madrugada afora. Mas eu tô gostando bastante desse livro. Eu amo essa série do Clube do Livro dos Homens. E esse aqui tem 2 nerds como protagonistas. Então tá bem legal. Tudo que eu precisava era chá preto e mais bolo de cenoura.
Eu vou começar a escrever agora, mas eu lembrei que hoje estreia o BBB e eu amo o BBB. Então talvez... Aqueles, né? Era pra ser um vlog de escrita. Talvez eu nem escreva aqueles. Mas talvez eu escreva assistindo o BBB ao invés de assistir o vídeo lá da menina. Não sei. Vai depender de como eu tiver na minha concentração. Vou tentar me concentrar bem agora então pra depois poder escrever assistindo o BBB. Vai ser isso. I met an old man. Eu até acabei me estendendo mais do que eu devia, porque eu tava no meio de uma cena muito importante. Aí eu preferi continuar, por mais que passasse o tempo do sprint. E já começou o BBB, já tá passando e eu preferi focar mesmo na escrita. Olha só que história de superação esse vídeo. Mas essa cena que eu tava escrevendo é uma cena, como eu falei, muito importante pra história. E ela é importante por conta dos diálogos que acontecem nela. Não tem outra forma de contar esse trecho a não ser através desses diálogos. E agora, chegando no final do livro, eu tô vendo como eu melhorei nesses diálogos, que sempre foram a minha maior dificuldade. Eu sempre tive muita dificuldade para escrever diálogo. Ainda tenho, ainda é muito trabalhoso, é muito difícil para mim. Mas é legal ver o processo, assim, a evolução da escrita, e ver que agora eu não tenho mais tanta dificuldade quanto eu tinha no começo. Mas enfim, é desenvolvimento de personagem, caracterizar os personagens é a minha grande dificuldade, desde sempre. E isso se faz muito através do diálogo. Então, pretendo trabalhar isso e tentar melhorar até a versão final do livro e nos próximos livros também. Mas sei lá onde eu tô indo com isso. É isso. Searching for glory. Got an open and wrote in my story. Then I kept walking on down the road. Eu tava terminando de editar esse vídeo e percebi que eu não terminei de gravar. Olha que coisa. Mas ficou um pouco tarde aquele dia, faz uns 2 dias que eu gravei aquelas partes que vocês viram até agora. Mas ficou um pouco tarde e aí eu fui dormir. Mas os sprints foram muito proveitosos. Não assisti o BBB e eu consegui escrever mais do que eu achei que eu escreveria. Consegui ler boa parte do livro. Na manhã seguinte eu terminei de ler ele. Gente, leiam Estupidamente Apaixonados. Ah, é uma gracinha, eu gostei demais. E eu tô tão feliz de ter encontrado um métodozinho que funciona pra mim, tanto pra escrever, pra ler, quanto pra qualquer outra atividade. E, ai, sei lá, passei tanto tempo fazendo minhas tarefas de um jeito caótico. E eu também tô amando escrever essa parte final do meu livro. Como eu comentei, é um livro de mistério, então eu tô na parte em que o mistério tá meio que se solucionando, o protagonista tá descobrindo as coisas que ele passou o livro inteiro tentando descobrir. E essa parte tá muito divertida de escrever, ao mesmo tempo que tá sendo bem desafiadora, porque todas as informações têm que estar certinhas, no lugar certinho, para a história fazer sentido. Então eu tô tendo que ir e voltar na história várias vezes, mas tá sendo legal. E amanhã eu vou viajar, eu espero mostrar para vocês um pouquinho, não vou contar para onde eu vou, vai ser surpresa. Mas tô muito animado. Muito, muito, muito obrigado por terem assistido o vídeo até aqui. Se vocês ainda não estão inscritos, não deixem de se inscrever. E aqui na descrição tem o link pro meu canal no Telegram, que tem promoções e ofertas de livros. Ah, e agora a gente tá no Twitter também colocando essas promoções e ofertas. Acho que vocês vão gostar. Deixa aqui nos comentários pra eu saber se vocês têm outras técnicas pra se concentrar, se vocês fazem alguma coisa, tomam um chá, sei lá. Vocês fazem alguma coisa do tipo, alguma diquinha pra ajudar a galera que quer se concentrar e ser mais produtiva? É isso, a gente se vê no próximo vídeo e um beijo. I met an old man. I said, tell me your story. He took out an old man.